Rogério さん、サムライの歴史ってますか？諸君時代の再説を成し立たり。今先生、のために戦う時間だ。はい、そうです。名誉のない。サムライは生きる意味がない。はい、でも、どうして日本語を喋ってるの？いつもんだな。Legend tells of a stranger who would enter their world, be cast into slavery.And would rise to fight the darkness. Japão feudal é palco de 47. Não, pera. Vamos falar agora sem legenda. Pra ficar mais fácil as pessoas entenderem, né? Japão feudal é palco de 47. Ronin, superprodução estrelada por Keanu Reeves. Ronin, pra quem não sabe, é o samurai sem mestre. Eles ficavam vagando pelo Japão feudal à procura de emprego usando as técnicas de samurai. O filme é baseado em fatos reais ocorridos no Japão no século XVII e gerou outras três produções para o cinema feitas no Japão. E a primeira delas foi em 1941, no começo da Segunda Guerra Mundial, quando o Japão já tinha detonado Pearl Harbor. Mas todas elas são fiéis à história dos 47 Ronins, que se uniram para vingar a morte do seu mestre. Essa nova versão, ela tem um pouquinho mais de tempero, um pouco mais de fantasia e até bruxaria. Their army is infinite. We are 47. We end this now. Nihongo de Shabeteru e Migawakata. Watashi Tachino. Nikkei Jin Tachino. Omayo desu. Dewa mata. Cineapolis News made. Hai. Arigatou gozaimasu. Ah! Ima! Nihongo de... Ima, doste Nihongo de shabeteru imi ga akwata? Akwata! Ah! Kito iginanai. Kiro imi ga nai. Imi ga nai. Ikiro imi nagai. Imi ga nai.